Francês Ninja Airsoft para mais um vídeo. Cássio! Marley! Fabrício! Vai do dedando aí. É nóis, é o Wagner. É o Wagner! Tiozão! E o Robocop! Fabiano, fala tchau pro meu canal agora também, Francês Ninja. E Fabiano Garcia! Deixa eu ver a missão aqui, senão eu vou boiar de novo. O quê? Você pode pegar um por vez só e levar pro respawn. Quem levar os três pro respawn, por exemplo, ó, não pode eu e o Fabiano entrar junto, só um pode estar carregando um item. Não, vocês podem pegar. Cada um pode pegar um. Não, pode demorar um pouquinho mais, não. Se entrar dois, se entrar os três, você pode levar um item embora. Outra coisa, mas pegou um, você pegou o outro, você pode pegar o nosso respawn. Ou não, vamos definir uma sala pra pôr, né? Esse respawn é travo duro. Ah, põe aí. Põe aí, ó. Põe a primeira sala de lá, ó. Meio na primeira aqui, ó. Não, mas tem três. O time tem que pegar dois primeiros vai ganhar, não é? Então pode dar um. Não entendi nada que você está falando aí, não. Ou se vocês querem demorar de duas mãos, ou fazer isso, ou na hora que acabar, tem tipo assim, a história foi sugerido antes, pra dar vantagem pra quem fazer a missão primeiro. Então, mas eu tô falando assim, ó, aí você deixa esse aqui perto desse, ou só qual dos dois que é? Esse aqui é aquele que é o buraco, ó. Ah, então beleza. Ah, é daqui pro respawn, pega mais dois, ó. Sabe por quê? Tem que quebrar. Ah, pode ter que quebrar. Vou tentar ir pronto esse aí. Tem que acabar de pegar. Aqui na tela de desvantagem, aqui tem que pular lá, ó. Mas aqui, ó, eu sempre faço assim, ó, vou pela esquerda, passo aqui. Aí, tipo assim, dá um tiro, o cara esconde, não é que escondeu você. Pra cá. Tentou pra cá, você vai reto até lá no meio. Posso falar um negócio? Já como é vida infinita, sai os três, um atrás do outro, vai correndo lá pro... O cara mata o cara, pode tentar. E aí, pelo menos, chega mais perto. Tem pistola sniper aqui. Se fosse aquela do Ricardinho. Ô, pronto aí! Vai pro meio então? Vai. Vamos tentar, né? Traz vida! Uhul! Como que acabou? Ah, eu peguei o segundo. Ah, era dois? Ainda bem. Vamos mais uma. Deu nem graça. Vamos quadril aqui agora, rapaz. Não é melhor sair dos cantinhos, não? Mas lá não tem visão. Sai de baixo ali, onde tem o muro, e a gente sai do canto aqui, ó. Dois que correm, vai pra lá pra tentar fechar, ou passa aqui no meio. Qual pistola que é mais forte? A sua? A sua é mais forte, né? Não, a minha não é forte, não. Ixi, vai aqui. Se quiser, porque você fica no meio, dando, e o francês vai no meio. Não, vai mas nós temos que passar pra lá pra proteger a porta, porque se o cara entrar e sair, vocês não vê. Mas vai lá? Então é melhor, eu acho que vai lá. você... Ó, corre um no meio, um de Mas tá em 3 ou 4? 3. 3? E lá? 3. Ah. Entendeu? Pronto! Você vai falar já. Pronto! Eu tinha que ter visibilidade. Tá, galera!
curva aí. Desculpa, cara. Tem mais um. Tem mais um tijolo. Tem mais um tijolo. Peguei só um. Ai. Ah, Maria. Tô levando a barriga. Valeu, galera, e até o próximo vídeo. Um abraço e fiquem com Deus.